conseguindo trazer mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, estamos aqui para mostrar a minha escada game. Vamos começar aqui pelo Naruto. Anime bem bom. Nossa, bem bom, ó. Sasuke. Não dá pra vocês verem assim, né? Lembrando que o Arthur Games Desafio vai começar amanhã, dia 6 de abril, de noite. Vamos lá. Agora vamos ir para o The Walking Dead. De não recomendar para menor de 18 ou 16 anos. Aqui os zumbis. Não, nem vou mostrar pra vocês. Só vou mostrar o nome aqui. Zumbis. Calma aí. Oi. Aqui. Naruto. Eu não sei o que tá escrito aqui. Aqui temos uma Min. Uma mina. Legal. Estamos aqui a Sakura. É a Sakura? Nossa, que nome estranho, velho. Olha ela aqui. Vamos para a penúltima. Que é a do Minecraft. Aqui. Talvez tenha gameplay no canal muito futuramente, daqui a muitos dias, muitos meses, vai ter gameplay de PC, tá? Que minha mãe vai consertar, ou sei lá, não precisa falar. Aqui temos o Herobrine, que nem parece o Herobrine, e o Ender Dragon. E agora vamos para a última carta. Qual vai ser? Entre agora! Do Minecraft! De novo. Aqui temos o Ender Dragon. Cara, eu não preciso falar, ele é o terceiro mob mais perigoso do Minecraft. Se você ir no fim, vai no fim muito armado, mas muito. Você tem que ter uma bigorna, uma espada. Uma espada de diamante. Você, tipo, se você tiver mod, tipo a do Big Bertha, faça um Royale, que é melhor, dá mais dano. Mas se você não tiver mod, você encanta com, tipo, todas as coisas do Minecraft de livro. Aí você encanta sua espada e encanta seu arco com flecha, com chama infinito. Aí você só precisa ter uma flecha. E é isso, galera. Esse foi o vídeo de mostrando mais cartas minhas. Se vocês quiserem que eu faça a parte 3 disso, deixa aí o like e compartilha pra quem você acha que gosta. Valeu, falou!